E aí, voltamos. E aí, pessoal, tudo certo? Então, olha o tamanho do galpão. Aqui são mesas com rodinhas para poder trocar a sujeira, fazer limpeza. Aqui, ó. Beleza? Então, que tipo de pássaro que eu posso ver aqui? Nós temos aqui agapornis. Estamos, ó, a gente entra por ali, ó. Então eu atravessei inteiro, a gente entra por ali, passei aqui nessa parede que tem banheiros, ó, super banheiros. Então, voltando, nós podemos encontrar quais agapornis. Gosta de agapornis? Tem aqui. Gosta de piscitacídeos? Aqui também tem piscitacídeos. Então, os vários tipos de piscitacídeos. Esse é o nome fácil que eu tô acostumado a falar. Não, eu gosto de periquitos. Temos também. Não, eu gosto de exótico. Tem problema não. Exótico a gente tem também. A gente tem exótico de novo. Aí a gente tem mais exótico. E o resto? O resto é canário. Então aqui tem... Ah, como é que eu acho? Imagina que eu comecei a meu criatório. Como é que eu acho? Você tem os números, não? 19.877 a 19.996. Será que tem passarinho aqui? Tem mais ou menos mais de 20 mil. Então aqui são os canários. Os canários realmente... Aí todos os tipos de canário. Da terra, da cor, do canto, do... Tem vários. Eu vou... Só para vocês terem uma ideia do tamanho desta exposição. Olha lá, 14, já estou no 15 mil. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, aquela menina atrás ali, lá com a mesinha que eu mostrei, com os comedores, com a água, trocando a água, a comida, fazendo aqui, ó, mas são tratadores de aves, são puxadores de gaiola, tem muitos nomes. Como é que vocês chamam os cuidadores? Os que efetivamente põem a mão na massa. Olha lá, baldinho com água, baldinho com comida, baldinho com um monte de coisa. E o trabalho aqui não para nunca. Aí tem os vários tipos de canário. Olha lá, patrocínio. Alguém tem que pagar a conta. Aqui. Não, vamos até o final. Esse aqui é competitivo, mas tá à venda também, tá? Atenção, senhor Antônio da Manutenção, por favor, comparecer ao centro da prova. Antônio da Manutenção, comparecer. E chegou. Olha lá. Duzentos e pouquinho aí. Mil. Então devem ter 340 lá, aqui no outro galpão de lá. Que devem ser os outros. Ou deve estar aqui e eu não peguei. Mas 19 mil. Então é isso. Agora a gente vai pros comerciais e eu volto mostrando pelo menos uma coluna de cada um dos tipos que temos aqui. Beleza?
Então, bora. Comerciais, botamos já. Olha lá, 241 a 360. Então aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Campeão individual. Campeonato não diz o que é. Mas é o campeão de cor, campeão de campo. Não tem, é só campeão brasileiro. Não identifica. Igual medalha de Olimpíada. Vamos passar. Ah, mais campeão brasileiro. Campeão brasileiro. Campeão brasileiro. Campeão brasileiro individual. Porque existem quartetos. Vamos ver aqui. Ah, quarteto campeão. Vocês estão vendo? É, o quarteto já não é tão mais quarteto. Já foram vendidos aqui, ó. Água. É, alpiste. Deixa aqui o que vocês dão para os seus passarinhos. E tem um outro trequinho, tem comidinha e tem um outro produtinho aí, que eu não sei o que é. No lugar. Ó. Oitavo lugar. Primeiro lugar. Campeão. Não sei como, mas tem uma diferença entre primeiro lugar e campeão. Segundo lugar. Por que teria primeiro lugar e campeão? Deixem aqui embaixo. Olha lá, branquinhos. Tem, eu vi um sétimo lugar aqui, cadê? Aqui, ó. Terceiro lugar. Então vocês vão criar, tem água, comida e um outro trequinho que eu não sei o que é, desculpa. Deixem aqui nos comentários, vocês que são de criadores, o que que é. Olha lá, tem décimo lugar. Então cada uma das categorias, um monte de categoria. Tá, quinto lugar. Verde. Quarto lugar. Azulzinho. Amarelo. Ah, tem o rajadinho aqui, tem multicolorido. Tem gatinhos aqui também. Ah, lá, depósito de transportes de aves. O que que é isso? Caixinha? Vamos ver. É. Gaiolas. Eu achei que fossem caixinhas. Mas é isso aí. Vamos mostrar outra. Voltamos já. Ela tem essa cor aqui. Tipo de pelagem, tipo de campo, tipo espécie.
amarelinho, laranjinha. Que tem só individual e quarteto. Se eu achar duplas, trios, eu mostro pra vocês em seguida. Aqui, ó. Sorria, você está sendo filmado, é? Vocês também, aqui, ó. Tem um painel lá, ó. Ah, eu vou mostrar esse painel depois. Na área frente. É, Albino? É. Aqui é os banheiros, masculino e feminino, bem limpo, bem organizado. Ah, você entra aqui, ó. Entra aqui, passa aqui, sem identificação, sem nada. É isso aí. Bora mostrar outro corredor. E aí, pessoal, mais um corrida pelos corredores. Vocês viram, tem no carrinho dela, tem trocar esse negocinho aqui do plastiquinho, o papelzinho. Ah, lá, aqui é diferente, é um negocinho mais amarelinho. Esse aqui são outros, provavelmente para trabalhar com a cor, aumentar a cor. Como a gente come cenoura, a gente fica um pouco mais cenoura, então eu acredito que seja isso também. Individual, mas não diz campeão do que, se é de cor, se é de conformação, se é de canto, ó, aqui, ó, todo estufadão, ó. Mais um campeão. É, esse aí não tá afim da comida, tá afim do papelzinho. Deve ser mala. Então, se você tem rinite, sinusite, sei lá o que,
Mais um quarteto, campeão. Tudo com anilha, bonitinho, para identificação, igual coleirinha de cachorro. Super grande, tipo 03578. Ah, tem aquela parte de exaustão, aquelas bolinhas girando para fluxo de ar. Ah, mais campeão, campeão, quarteto, campeão, campeão. Ah não, acho que. É, desculpa. O quarteto são os quatro, eles não são na mesma idiota. Eles não são na mesma. Olha que pelagem bonita. Segundo lugar. O quarteto é. São quatro, não. Eu acho que fosse uma gaiola maior com quatro, não. Quarteto é quatro aves em quatro gaiolas separadas competindo junto. Tratamento aqui, ó. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. E aí, voltamos dos comerciais. Se você quiser hospedar o site conosco, temos plano de hospedagem. conteúdoanimal.com.br/sites. É, eu acho que eu vou ter que voltar outros dias aqui, porque 19 mil aves, pelo menos. Vamos ter que dividir os vídeos em hoje, amanhã, sábado. Novamente. Tá com as crianças em casa, a patroa, o patrão gostam, os pais gostam, os filhos gostam. Hoje, sexta-feira, amanhã, sábado, das 8 da manhã às 7 da noite. Porque, ó, stand 99 disponível, ou seja, estou à venda. Novamente, o objetivo daqui é dos criadores voltarem sem um passarinho. Esse alguém da Argentina fez M. Por segundo lugar, terceiro lugar. O proprietário do carro AC211 AX, República Argentina, comparecer ao local. Ah, mas tô vendo que é diferente, ó. Esse negocinho aqui é diferente. É um pozinho diferente desse aqui. E tem um. Ah, cada um tem o seu, vamos dizer assim, suplemento. É, vamos dizer suplemento. Quinto lugar.
caminhozinho. Apertou o sexto do mundo. Água. Ah, tem essa parte aqui de ventilador. Pode colocar água também. Gosta de passarinho? Vem aqui, traz a família. O pessoal vai se divertir. Pode sair com um passarinho. Tem um criatório top, tá? Cinzinha. Ó, branquinho, amarelinho, ó. Estão cantando melhor que o programa da Record de música. Nossos canais tinham pombas na última vez. Pombas não tem mais, não sei o que aconteceu. Tinha outros tipos de passarinho. Vamos ver aqui. É, tá vazio. Tá vazio. É isso aí, bora os comerciantes. E vamos que vamos. Voltamos com mais um corredor, a décimo lugar amarelinho. Eu acho que eu queria tirar só o quinto lugar, que é verde, eu gosto do verde. Verde da grama, da mata, do... Ah, tem um pessoalzinho. Ó, pessoalzinho revoltadinho, ó. Já, pô, não puxou o papelzinho. É, ó, já arrancou o papelzinho. Tem um pessoalzinho muito, muito nervosinho aqui. Olha lá. Já botou o papelzinho pra fora da gaiola. Ó, não quer essa porcaria comigo. Só atrapalha. Olha lá, campeão quarteto. Ah, eu acho que eu tô entendendo. Tem o primeiro lugar. E quem... Ué, eu não sei se... Bom... Ah, é um pouquinho mais magro. Viu? Vou deixar lá no stand, eu tenho que preparar os caralho pra palestra. E aí, pessoal, mais, ó, canarinho mais magrinho, mais, sei lá, light, vocês estão vendo aqui, ó, light e obesinho. Então, gosta de passarinho? Quer trazer a família? Traga a família. Pais, mães, irmãos, filhos, marido, esposa, namorados. Aqui, ó, corzinha marronzinha.
mais marronzinho. Aqui o negócio é multicolorido. Não tem esse negócio de branco, preto, não. O racismo aqui passa. Pelo menos de cor, ó. Esse aqui é um outro tipo. Deixa aqui embaixo. Aqui o negócio tem de todas as cores. Branco com laranjinha. Ah, tem um pessoalzinho que põe música, que põe rock and roll, que põe não sei o que. Ah, eu ponho som de passarinho no meu canal. Deixa aqui mostrar o mercado FOB, Federação Ornitológica do Brasil. Campeonato Brasileiro, terceiro, 5230, anilhado, podia vir com manual de manutenção, de manuseio, né, as pessoas principalmente iniciantes. Então, como eu falei, no canários, ó, tem alguns tipos, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, tem 30 tipos de canário, my friends. Ah, eu tenho um canário, qual deles? Porque tem 30 lá, 6 na horizontal e 5, tem pelo menos 30. Você achou que é difícil? É, vamos disputar um pouco mais. Tem cores diferentes. Então tem... tem 36 cores diferentes com 30. Tem 900, mais de 900 tipos de canário. Qual é o de vocês? Fica a dica. E aí? Responde aí. Ah, tem fotinhas maiores, ó. Tem fotinhas coloridas. Pra facilitar os ignorantes, tipo eu, assim. Que estou querendo aprender. 7:49 aqui. Diferentes. Tá bom pra vocês? 7x7? É. 7x7, 49. É isso. Bora.